bonita. Uma salva de palmas para o risado junto do boi, a apresentação do boi aí. E graças, o pessoal gostou. O pessoal gostou. Que beleza. Parabéns, Zé Preto. Parabéns, todo o pessoal que acompanha aí. O Reis, Umba, meu boi, do Alto da Vitória. Que beleza, que maravilha. Olha, registrando tudo aqui. Tem Ascom, assessoria de confiança. Thank you.
também, bela apresentação aqui do Reis, três Reis Magos. Aí com todo o pessoal, Dona Tereza, toda a família, representando essa família, maravilhosa. E o tempo vai acabar no barco, tá? Yeah.